Olá, eu sou o professor Cícero, de redação, e hoje eu vou falar sobre particularidades da prova de redação da Unicamp. Primeira coisa que é muito importante você saber é que a prova da Unicamp é muito diferente da média das outras provas. Para começar, na Unicamp você vai ter que fazer duas redações, não apenas uma. Não é que tem dois temas e você escolhe um, tem que fazer os dois. Segunda grande particularidade da Unicamp é que são cobrados gêneros diversos e não existe em lugar nenhum uma lista prévia de quais gêneros podem ser cobrados. Então, pode ser cobrado, por exemplo, um editorial, pode ser cobrada a notícia, já foram cobrados o verbete, carta do leitor, artigo de opinião, pode ser cobrada talvez uma receita. Pode ser cobrado um resumo, como já foi também. Não existe uma lista definida. Portanto, você não vai chegar à prova já com um sistema mais ou menos organizado, como você poderia fazer para a FUVEST ou para o Enem. Na prova da Unicamp, você vai ter 22 linhas para escrever cada redação, o que parece, não sei se parece muito, mas é muito pouco na hora. É muito pouco, você vai ter que fazer as contas para condensar ao máximo o seu texto. Na Unicamp, você não vai ser cobrado muito pelo seu conhecimento externo. A prova da Unicamp nos últimos anos tem sido principalmente uma prova de tradução. A principal habilidade cobrada dos candidatos é conseguir ler com atenção a proposta e conseguir traduzir os elementos que já estão lá na coletânea, que já estão presentes nos textos motivadores, para o gênero que está sendo pedido naquele ano específico. Então, não se preocupe muito na Unicamp com a criatividade, nem com você dominar o tema que vai ser pedido. A sua principal preocupação deve ser ler com atenção, com muita atenção, a proposta e cumprir passo a passo o que está pedido nela. Como é a correção da Unicamp? Para começar, tem três critérios em que você pode ter nota 0 ou 1. Ou seja, ou você cumpriu ou não cumpriu. Os critérios são propósito, que representa aquilo que o gênero deveria fazer, a função do gênero no mundo real. Por exemplo, se for um editorial, o editorial tenta convencer o leitor de uma tese. Então, se você tiver que escrever um editorial, você vai tentar convencer o leitor. Se você tentar fazer isso, você já vai tirar a nota 1 de propósito. Enquanto uma carta narrativa tem tipicamente o propósito de contar uma história. Então, se você tentar contar uma história, nos parâmetros dados pela Unicamp, você tiraria 1 de propósito, se o gênero for uma carta narrativa. O segundo critério é o critério de interlocução, que vai levar em conta se você acertou quem é o locutor do texto, ou seja, quem fala no texto, e quem é o interlocutor do texto, que é quem escuta, que é quem vai ler o texto, quem é o público-alvo daquele texto. Se você cumprir isso claramente, deixar claro quem está escrevendo e quem é o público-alvo, você também tende a tirar nota 1 no critério interlocução. E o terceiro critério é o critério gênero. O critério gênero é um apanhado de todas as características do gênero que não estão nem no propósito e nem na interlocução. Por exemplo, se você tem que escrever uma carta, algumas dessas características incluem um cabeçalho, incluem uma despedida, uma assinatura, normalmente só com as iniciais. Se você tem que escrever uma notícia, alguns desses elementos, que não estão nem no propósito nem na interlocução, incluem um título, incluem o lead, que é o parágrafo inicial da notícia em que aparecem as informações mais importantes. Então, o gênero vai cobrir todas as características que não foram cobertas antes, em propósito e interlocução. Esses três critérios valem um ponto cada, então você pode tirar até três. Depois tem um critério que a gente chama de grade holística, que vai levar em conta principalmente qual foi a qualidade
da sua escrita, que a gente chama muito de autoria. O quanto você conseguiu cumprir os critérios, não apenas cumpriu ou não cumpriu, mas com qual qualidade você conseguiu cumprir aqueles critérios. E também entra aí a qualidade textual, a qualidade gramatical, o respeito à modalidade escrita da língua. A grade holística tem uma nota que vai de 0 até 5. Então, somando os 3 pontos dos 3 primeiros critérios, propósito, interlocução e gênero, e os 5 pontos da grade holística, a sua nota na redação da Unicamp pode chegar até 8 pontos. Como são 2 corretores, ela pode chegar até 16 pontos. São 2 redações. Então, elas podem, somadas, chegar até 32 pontos. Essa nota é multiplicada por 1,5, que dá uma nota final de até 48 pontos. São também 48 questões, por isso a prova total do Unicamp vale 96 pontos. É isso por enquanto. No próximo vídeo eu vou falar sobre como ir bem no primeiro critério, critério propósito. Até lá!